E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de PUBG Lite. O vídeo de hoje tá prometendo. Vamos fazer aqui um triozinho aqui contra o squad aí, beleza? Então galera, é o seguinte, vou estar divulgando aqui o Discord aqui da galera, beleza? Pra quem quiser jogar comigo, fazer umas gravações, vai ser através do Discord pra poder sair o áudio maneiro no jogo, tá? Então, vamos lá brotando like aí, beleza? Hoje eu tô aqui com o meu camarada Gilberto, com o meu camarada Matheus, valeu? E vamos pra cima, partir pra cima de geral aqui. Tubarão tá melhorando. Eu vi comentário nego falando, caraca, Tuba é muito medroso, para sei que ela. Calma, galera, calma que a evolução tá chegando, valeu? Vou botar um preparar aqui, não sei. Vocês botaram preparar aí, galera? Chama aí que a gente vai todo mundo seguir o Matheus aí, beleza? A galera vai estar podendo escutar o meu áudio aqui. Ah, não, não, porque eu travei o microfone do jogo. Beleza, vamos com tudo aí, galera. Vamos com tudo que a cobra vai fumar aqui pro lado desses candangos aí. Que aqui só tem carne de pescoço. Brota o like aí, galera. Olha, nem vi onde vamos cair. Ah, tá, beleza. Nem olhei. Não, não, entrou. Caiu não, caiu ninguém não. Vamos ver se tem coisa sobrando aqui, né? Peguei um coletinho aqui. Eu só tô sem arma ainda. É, eu não senti... Tem três casas aqui, vem aqui, ó. Aqui... Cadê? Vem aqui comigo. Vou entrar aqui nessa parada aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Pegue lá, Tuba, vá. Olha lá, tem três ali. Lá, vamos lá, Gilberto. Vamos lá, todo mundo fica junto lá. As casas. Eu entendi vocês no SK. Ah, não, não, não. Tuba, vá lá do meio. Beleza. Tá indo na da esquerda? É. Show. Tem uma M16A4. Quem quer? Não, pode pegar, pode deixa pegar. Aí, se nós não achar aqui, nós pega depois. Eu dou pra vocês aqui. De boa, já peguei uma aqui também. Peguei uma outra aqui também. Eu já tô boa pra treta já. Tô de colete, capa. Eu tô sem capa. E colete? Colete 2 aqui em cima, viu? Beleza, eu tenho aqui, ó. Eu queria, peraí. Boa. Olha que é muito bom jogar assim, mano. Porra, show de bola, cara. Show de bola mesmo. Se nós três ficar assim juntinho, nós ganha. É isso aí. E essa tem que, nós tem que ir pra vitória. Vê o que, que tem aí pra vocês aí. Tem que eu dar curva. Eu só quero a mira, pra falar a verdade. Já pegaram aqui, já quem pegaram tá aqui, já. E aqui o cara tá atirando. O cara. Já matei, já matei. Matou? Porra, levei um susto safado. Contigo. Esse safado já tinha pegado a coisa. Nossa, que susto. Tá levando bala, Tuba? Tô aqui, ó. Aí, vou cair. Um já foi, Tuba. Tem um ali ainda. Dê a posição. Tá ali, ó. Tá lá atrás da casa lá, ó. Aqui em cima, Tuba. Aqui, ó. Cadê? Olha aí onde eu tô. Já tô. Tem dois, Tuba. Tem um dentro da casa, hein. Tem um dentro da casa, hein? Ele matei subiu. Um. Vou rushar nele. Matei dois. Tu matou ele dentro da casa? Não. Eu matei o player já. Já matei já. Tu jogou bomba, Tuba? Eles estão jogando bomba. Tem aqui dentro, Matheus. Peraí que tem mais um na rua. O cara tá jogando bomba aqui, eu não tô vendo ele. Mantei mais um. Caralho, mano, que porra é essa, compadre? Tu caiu, Tuba? Matei um candanga aqui. Que isso, cara? Tem mais gente aqui, será? Deixa eu me curar aqui, mano. Caraca, pensei que era o... Segura, Matheus, tá bem? Pensei que era o Matheus. Ó, vem pra cá, pra dentro da casa, gente. Vem aqui pra dentro da casa. Eu tô em cima na sombra aqui, matei o cara na sombra. Aí, essa daqui foi mitagem. Eu pensei que era um de vocês, mané. Caraca, bagulho doido aí. Os
Aí, avacalhou legal essa sombra aí, mano. Os caras tava carregado de... Se cura. Já me curei. Pronto. Ó, tem coisa aqui, hein, galera. Eu preciso de balas de comer. Peguei as carzinhas aqui, show. É, tem munição de cinto. Ele tá tomando. Quem tá tomando aí, gente? Eu. Pega a cover aí. Ele tá no SE. Droga, minha munição tá. Cuidado. Entra aí, dois. Vem aqui na casa, gente. Tá onde ele? No 120. Em cima do morro. 120? Eu não vou conseguir matar, não tem munição. No vem outro aqui, morro ali, é? Vem aqui na casa, pô. Na casa tem, pô. No E aí, ô Gilberto. No E. Aí vai aí que você encontra ele. Não, não vai sozinho não. Deixa a gente... Correu. Vem então aqui na casa que vocês pegaram. Poxa, já tá lá embaixo. Pegar as paradinhas aqui, mano. Cadê? Pera aí. Cadê? Onde eu tô aqui, ó. Vocês vão morrer aí, ó. Matei. Matheus tá com mira boa, rapaz. Tá? Tô nada, tá. Red Dot. Não, Red Dot, você mata três caras, véi. É. Ah, eu matei um. Agora eu entendi porque você matou os outros. Eu matei dois. Vem a Tuba. No Tuba tá descolado da gente. Ah, eu tava na casa. Vocês tava cheio de coisa lá. Que eu tava com um maluco lá. Maluco cheio de fumacinha, mano. Matou outro aí, gente? Espera eu chegar aí. Tinha um cabinho aqui dizendo... Eu matei o cabinho aqui dizendo, eu vou morrer. Eu matei ele, aí. Ô, oh, quero sniper, sou o rei do sniper. Ah, matei... Tem mira aí, gente? Tem. O cara jogar uma bomba aqui, ferra a gente. Acho que não vai morrer. Não tá muito parado. Ó, oh, carinha. Tô vindo o passo. Ah, não, é do C. Vamos pra safe aqui então. Caraca, o pegueiro ali foi maneiro, mano. Moleque. Foi top. O cabinho que tu derrubou aqui, Matheus, por último aqui, ele disse, eu vou morrer. E eu atirei nele. Era pra ter dito, cadê seus amigos? Os que eu matei foi play, mané. Não vi boot ali não, mas cara. Esses três aqui também foi play. Eu matei um do lado. Epa. Ó, tem um aí, ó. Matei. Matou? Matei. Cuidado com o amigo dele, hein? É. Lotei aí. É boot? Será? É. É sim. Ele deu um tiro em mim, não deu nada de dano. Ah, então é. Opa! É boot. Já matei. Vocês estão mitando aí, hein, galera? Não perdoa, gente. Os mitando boot. Tá em Matheus aí. Não perdoa. É bala de AK aqui. Não perdoa os boot? Cuidado, atrás de você. Aonde? Epa! Que isso, galera? Matheus tá matando mais ninguém tudo. Não tô nada. Isso aí. Você tá... Já vou até tomar então um remedinho aqui, mané. Bem assim é eu. Vou tomar aqui, ó. Tomar uma latinha dessa daqui. Já tem 9 vivos, já vou botar logo no... Tem 6, 3, 6 vivos. 9 com a gente. 330. Na casa? Não, no... Eu não sei como chama. Vamos ruxar nele? No NW. Acho que é player. Tomou? Ah, tu tá de snipe, por isso. Ali, tem outro lá, hein? Olha o outro subindo, aí. Acertei ele. Boa. Matei. Boa. Show. Tem um atrás da casa, hein? Não tem? Aquele... Matheus derrubou. Já contou pra tu, Matheus? Oi? O que você derrubou de sniper? Você já contou? Acho que já. Ih, tem que tomar conta aqui nas costas, hein, gente? É, Tuba. Se dá certo mesmo. Tô muito virado pra lá. Pra as casas. Pula não, viado. Fica aqui em cima. Não, eu vou voltar. Foi que eu caí. Eu sei que tem um atrás da casa, cara. Acho que da atrás da casa não morreu não, hein? Não, o Matheus já matou. O Matheus matou um e o outro veio pra cima e eu eliminei. Vou jogar uma granada pra ver.
Ah, tamo fora tem do... Não, Matheus, tem não. Vamos passar aí, fica melhor. Tem que tomar cuidado que esses caras vão sair e vão vir nas costas aqui, hein, galera. Será que tem uma mirazinha ali? Será que o cara aqui tem uma mirinha? Não sei. Porra, já vi um... Olha aí, rápido. Pode olhar. Tem não. Tem mira aqui, peraí. Tem aquelas mira comum. Tô sabendo, acho que eu tô... Aí, vamos pegar um corvo aí nessa casa aqui, ó. Eu acho que eu tô achando que é um squad inteiro. É? Sim, eu acho. Ó, vou tentar pegar aqui, hein. Dá cobertura aí, hein, galera. Dá cobertura aí, Matheus, que eu tô aqui dentro de uma casa rápida. Sim, sim. Tem nada aqui. Tu quer pegar o quê, Tuba? Eu vi um drop aqui. Vamos pro main da safe, que é melhor, Tuba. Ah, vambora. Venha, me acompanhe. A casinha... Rapaz, eu acho que... Deixa eu ver. Aquela casa ali, a rosa, hein? Deixa eu vou na frente, porque... Eu vou na frente, se eu levar bala... Tem um drop. Você... Cadê vocês? Estão se afastando. Não, eu tô subindo pelo outro lado aqui. Tem um drop aqui. Beleza, vim. Agora eu vou descer aqui. Tô achando que é um squad. Vamos se juntar, galera. Vamos se juntar. Venha pra aqui, meu doutor, que aqui tá melhor. Que aqui... Estamos quase no meio. Beleza, então a gente já... Vamos pegar uma alturazinha ali, aquela casa vermelha lá em cima, será? É melhor. Acho que é melhor. Fica... Presta atenção nos lados aí. Mas eu acho que é um squad, viu? Eu também tô achando. Aqui, ó. Vamos entrar nessa casa aí. Já vamos ficar na... Pegar e registrar. Entra aí e fecha. Vai fechar. Já tá fechando já, vamos deixar... Mas vai fechar pra gente aqui, pô. E não é squad não, hein? Não é não. Não é squad não. Fechou pra lá pra frente, bora. Vambora. Achei um lá no 255. É player. É player? É player. Dois, é duplo. Nossa, é trio. Tô vendo. Tô vendo. É trio mesmo. Vem pra cá. Vou descer aí. Ah. Tomou? Deitei um. Deitei outro, não. Pô, tô perdido aqui na casa, mano. Como é que pode essa... Deitei um. É trio, velho. É trio? Eu acho que... Trio contra trio. Trio contra trio agora. Então vamos lá. Se deitou, a gente já... Pera aí, eu tô me curando. Eu deitei um. Já mostrou aqui que eu deitei um. É? Eu vou chegar aqui por qual. Eles estão em qual? Na casa... Na laranja SW, sei lá que... Pera aí que eu vou chegar meio... Na SW aberto. Que eles estão? Eles estão... Entre... Acho que é na laranja aqui. Tem que pegar a cor. Acho que eu vou matar na granada, será? Não. Joga lá. Manda. E tá na fumaça. Porra, tá fumaça tá aí? Epa. Você quer me matar? Fica aqui comigo, fica aqui, ó. Vou subir aqui na sacada aqui. Vou tentar pegar ele daqui por cima aqui, ó. Será que é trio? Não é. É dupla. Qual, onde eles estão? Fala aí. Matei um. Vamos eliminar logo ele? Finalizei. Vou pular daqui mesmo, mano. Sai daí. Vou pular daqui mesmo por causa do gás. Me deitou, safado. Me eliminou. Tá onde ele? Tá miado, viu? Tá miado ele. Ele tá miado. Olha lá, o nome do Matheus tá, põe por ali. Isso. Ele, eu acho que entrou dentro da casinha lá, ó, na outra casinha da frente, Matheus, do seu lado aí, Tuba. Aqui, na vermelha? Ou na vermelha ou na outra atrás. Essa verdinha aqui? Sim. Ele entrou aí pra se curar. De certeza. Eu deixei ele miado. Cuidado aí, viu? O Matheus matou 12. Ah, ele tá aqui, Matheus. Olha lá dentro, Matheus. Ah, moleque!
Show de bola, malandro. Aí. Like, boa, galera. Like, show de bola aí. Like aí, velho. Ah, moleque. Tomou, malandro. Aí. É muito bom, cara. Muito bom. Valeu, galera. Brota o like aí que esse vídeo merece. Valeu. Tamo junto aí. Um abração. Fui.